tá valendo. Solta o som. Vai lá. Solos de guitarra valendo uma porção de taco tradicional lá do Chili Steakhouse. Solta, Nandinho! De presente. Quem responder primeiro, ou banda ou a música, levou agora. Manda ver, Nandinho. Intervalo depois dessa, e aí você tem o tempo pra responder. Vambora, Nandinho? Valendo, 1 quilo de massa do restaurante Fratelli. Solta! Música.
Blacks. Vamos lá, a gente tá chegando no finalzinho, mas ainda tem chance de você levar. Tem mais dois, tá valendo mais um. Vamos fazer mais um, Nandinho? Atenção! Valendo, então, ou pelo Facebook ou pelo WhatsApp. Valendo. É o último. Ingresso pro cinema. We'll be right back.
obrigado, viu, Fernando? Mais uma vez, a sua super gentileza, sob pressão, de participar do canal online. Ele manda muito bem.